você está fazendo da sua vida o céu ou o inferno? Somos nós que criamos essa diferença em nós. E eu gostaria que vocês apreciassem a sua vida e percebessem que talvez apenas os nossos pés toquem o chão da terra, mas todo o resto do nosso corpo, quando estamos em pé, está no céu. E comece a apreciar a sua vida, em qualquer circunstância, em qualquer momento.